nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife. No vídeo de hoje vamos atacar, vai ser o guia. Eu ainda não decidi o personagem que eu quero fazer guia hoje. Eu vou fazer o guia hoje de Reaper de morte. Sim, esse personagem irá. Ah, apesar que já tem um Reaper aqui no meu time, então acho que eu vou de Soldier. Eu vou de Soldado 76, fechou. Galera, Soldado 76, um dos mais básicos personagens pra se jogar. Tanto que você vai fazer o primeiro tutorial do jogo com ele. Soldado 76 tem uma metralhadora com uma cadência bem legal, uma mira boa pra... Ele é o personagem mais equilibrado, a mira dele é boa, o ult dele vai te ajudar pra caramba, porque é realmente um ult bem forte. O E dele vai healar a sua equipe, o E dele faz isso aqui, ó. Coloca esse negocinho que cura todo mundo ali ao redor, ó. Isso é muito bom, tá? O shift dele é simplesmente correr, você ativa e desativa o correr, o que é bem interessante também. E o botão direito dele atira 3 mísseis. Né? O direito ele é desses 3 mísseizinhos aqui, ó, que vocês viram. E o esquerdo, metralhadorinha normal. Como vocês podem ver, a cadência é razoável, o tiro é bem colocado. É um personagem extremamente bem equilibrado, né, jovens? Ele é bem maneiro também, e por mais que seja um personagem bem básico. Bom, vamos pra partida, vai ser realmente bem legal. Espero que vocês gostem. Mais uma vez eu queria agradecer o feedback de vocês. Eu tô muito feliz em trazer esses guias de Overwatch, porque realmente eu descobri que eu sou bom no jogo. Não sou um dos melhores, mas sou bom no jogo. Sei jogar com todos os heróis, sei montar uma estratégia sempre pra chegar perto da vitória. Eita porra, já vou até sair de perto aqui porque o bagulho vai ficar louco agora, ó. Peraí, deixa eu explodir esse gelo aqui bem rápido. Curar a galera aqui. Partiu aqui, ó. Vai botar o escudão, deixa eu torcer pra ele não. Opa, beleza, levamos o primeiro já. Vamos começar já o avanço. Fudeu, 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 fudeu. Tá, tem dois ali e um ali, ok. Já deu uma noção mais ou menos de onde os inimigos estão. Tinha cara atrás também, eu morri pro pistoleiro, né, filha da puta. Com um tiro merda ainda. Tudo bem. Vamos pelo caminho principal mesmo. Deixa eu já colocar uma cura por aqui, ó, e pegar o cara ali em cima, eu queria. Mas tudo bem, não deu. Bem geladozinha. Eita porra, caralho, o maluco já tá de ult, velho. Porra é essa? O time dos caras não tá deixando a gente respirar, brother. Eu vou ter que dar a volta certa aqui, velho. Ah, vocês pediram um tutorial de Guinzo, né? Pode ser um dos próximos. Eu tenho pra fazer do Soldier, do Reaper e do Guinzo já no esquema, porque são três personagens que eu sei jogar. Não são meus main characters, mas são personagens que eu sei jogar. Consegui acertar. Ai! Caralho, bota a cura aqui. Tem uns tiros no... Aqui, ó, filha da puta. Ah, não era pra ter caído. Bosta, eu tava seguro, pelo menos. Me fudi. Beleza, a ult. Eu já queria mostrar pra vocês como é que funciona a ult do Soldier, que é realmente bem legal. Ela vai ampliar a visão dele. E todo mundo que tiver naquela área de tiro, você não vai errar o tiro, tá? O tiro vai meio que dar um follow no adversário. Isso aqui provavelmente vai ser bom pra limpar. Aí, ó, boa. Fizemos backdoor. Fazer backdoor aqui é inteligentíssimo fazer o backdoor aqui, porque os caras estavam cercando a gente. Vamos chegar botando pressão ali, ó. Ó, agora é a hora de entrar aqui com o ult, ó. O T, olha aqui, ó. Não vou errar. Ah, caralho, o maluco me matou, velho. Mas é pra vocês verem mais ou menos como funciona. Aqui ficou uma marca no arqueiro, ó. A merda é que ele me matou muito rápido, velho. Nossa, o maluco tá jogando absurdo de Hanzo. Ele tá me anulando hard no jogo, né? Deu ult já. Caralho, o maluco tá jogando um escândalo. Opa, aqui, ó. Beleza, conseguiu matar o cara no meio da ult dele também. Precisa dar um jeito de avançar, velho. Vamos tentar passar por... Puta, não vou ter caminho por fora aqui. Algum personagem com movimentação precisa avançar, velho. Deu pra matar mais uma ali, ok. Filha da puta, reviveu o cara ali. A gente vai fazer o backdoor lindo. Pegar o suporte deles, beleza. Tem que matar o suporte deles aqui, ó. Tem alguém chegando ali. Olha, o Reaper deles tá ali, beleza. Vamos dar aquela canseira nos caras. Sai, filha da puta! Põe cura, põe cura, põe cura. Tinha esquecido de colocar a cura, velho. Ah! Tá foda, não tinha muito o que fazer. Agora que eu tenho ult, talvez a gente consiga, mas, mano, não tá dando. Meu time não tá conseguindo empurrar juntos, velho. Eu fui o que mais pegou o objetivo e o que mais matou com um personagem muito básico. Então tá realmente bem difícil, mas meu time tá lá em cima na base deles pegando. Corre, corre, Patof, corre, Patof. Tá esquecendo que esse cara corre, caralho. Cara, ele é tão básico que é difícil jogar com ele. Beleza, ativei aqui, ó. Aqui eu não vou errar mais. Beleza, ó, se liga, ó, o triple kill que eu quase mandei aqui, ó. Triple kill, mandei triple kill. Mandei triple kill com o meu ult. Pega ele, pega ele, pega ele.
Bombinha, bombinha. Opa, limpamos 5 abates em série. Beleza, limpamos a área. Vocês viram que o Soldier, ele é fácil e ele é gostoso de jogar, né, mano? Agora partiu. Acompanhar a carga. Ali, ó. Nossa, você tem uma bomba no cu do filho da puta ali. Ih, tem ult aqui por perto. Vamos empurrando. Beleza, aqui é a área que a gente tem que ficar de... Ali, ó, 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 peguei. O tiro triplo pegou muito bem, zerei a vida do cara ali em cima. Agora a gente vai dar aquele raid rapidão aqui, ó. Ó, escondi, opa, preparei. Bom, alguém tá me curando ali porque já viu que aqui tem futuro, hein, jovens. Vamos continuar empurrando, vamos continuar no punch aqui cabuloso. A galera ali de suporte tá ajudando, beleza, a gente tá empurrando o carrinho, estamos fazendo objetivo, a gente tá... Ai, tem ult rolando, tem ult do cowboy rolando. Ai, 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 ai. Bota o negócio aqui, agora a gente vai levar dano. Vai levar dano, se prepara. Afastou. Uau! Ah, lag, filha da puta, hein, velho. Beleza, você tem um míssel lindo nele ali. Você tem um míssel lindo, mandei 7 abates em série. Por mais que meu time perca, porque eu acho que a gente vai perder. Os caras estão jogando muito bem aqui. Eu acho que já deu realmente pra passar o objetivo do vídeo, que era o desempenho com o Soldier, né? Como vocês podem ver, ele é realmente muito bom. Como é que ele fala o nome dele? É Soldier 76, né? 76, isso mesmo. É um baita personagem, Se não tiver conseguido se familiarizar com o jogo ainda, sei lá, se é jogador muito de COD, de outro tipo de FPS, cara, esse é o caminho, tá? Tô sendo curado, mas na real eu tinha que colocar o meu negocinho de cura por aqui. Vamos tentar ativar aqui minha ult e chegar em cima deles agora, aqui, ó. Beleza, matei o suporte, matei o ninja. A gente acabou a ult. Cara, que ult gostosinha, né? E vocês viram que o tempo inteiro você usa a ult porque... Que é fácil de recuperar a ult nesse jogo. Porque cada tiro você recupera um pouquinho da ult, né? Beleza, derrubamos o robozito. Ai, tô levando tiro aqui, nem sei da onde. Queria colocar mais um suporte aqui, mas eu tô sem ainda. Beleza, peguei. Vamos se healar um pouco. Empurra a carga enquanto der. Dá aquele tiro triplo só pra botar uma pressão. Vamos ter que se esconder por aqui pela frente. Os caras estão ali atrás, beleza. Tentar dar aquele cover maroto. Mandei 3 missas, mas tem alguém curando ali. Levei uma flechada no cu do Mitch. Mas beleza, estamos conseguindo empurrar bem. Estamos 15/7, que não é muito bom, mas eu tô tendo que empurrar muito. Eu tô com pouquíssima ajuda do meu time. E mesmo assim, a partida, como vocês podem ver, tá fluindo bem, jovens. Tá bem agradável. Vamos continuar jogando pra cima, velho. Eu tô quase pegando ult de novo. Se eu usar ult no momento certo, eu consigo fazer mais um triple quadra kill ali em cima. E a partida vai continuar sendo bem interessante, né, jovens? Vamos pra cima. Vamos que vamos. Chegamos. Só empurra, só manda o push. Chegamos em mais uma base aqui, mais um checkpoint. Mais 2 minutinhos bonitos. Vamos colocar um negocinho de cura aqui enquanto a carga abaixa. Mandei míssel no cu ali da diva. Avanço positivo. Se esconde aqui atrás, pega um coverzinho. Puta que pariu, tá tenso, coloquei negócio de cura. Opa, rolou ult aqui perto, tem que sair de perto aqui. Beleza, tamo com ali, ó, já vendo o suporte ali curando o arqueiro, que é um perigo, porque o arqueiro tá jogando pra caralho. Beleza, peguei a ult, que é o que eu queria. Ativei, partiu, vamos pra cima, vai. Matei 2 antes de morrer, beleza. Eu não vi que tinha um buraco no chão, vacilei. Mas antes de cair eu levei o suporte. Quem que eu levei, ó? Levei o suporte e o arqueiro, velho. Tá ótimo. Conseguimos dar uma força hard pro time. E meu time tá lá empurrando, velho. Porque eu, antes de morrer, levei 2. Foi bonito. Pede pra nerfar, noob! Opa! Eita porra, ainda bem que eu não fiquei muito perto. Preciso de ajuda aqui, gente. Não dá pra enfrentar esse cara muito de perto, não, que eu tomo prejuízo! Não deu. Eu caí de cara com o Reaper ali. Era pra pedir pra eu morrer, né? Não tinha muito o que fazer ali, não. Cara, como um teleporte agora ia ser bom, hein? O time dos caras tá meio desequilibradão. Também, né? O time dos caras tava jogando muito bem no começo. What? Como assim, jovem? Como assim? Sério? Somos todos soldados. Ah! Eu não tô acreditando que rolou isso, sério. Eu ia pegar a jogada da partida ali. Provavelmente naquele triple kill que eu fiz. Ih, caralho, o cara me nerfando ali. Caralho, eu tô completamente fora do ritmo agora, porque eu não esperava que ia dar essa merda, não. Nossa, eu tô completamente desnorteado. É o seguinte, jovens. Bom, galera, eu acho que o objetivo da coisa, que era colocar o guia do Soldier, eu consegui, né? Que era a parte mais importante no final das contas.
Opa, tem simetro. Olha aí, essa partida aqui vai ser uma merda, hein? Caralho, eu vou continuar jogando aqui. Mas eu acho que a gente já conseguiu aí mostrar o que eu queria. Que é como funciona ele, né? A ult muito boa, como vocês viram, dá pra você fazer várias kills. Ó, a gente já conseguiu empurrar aqui, ainda nem morreu. Comecei até melhor essa partida aqui, só que matei menos. Meu time aqui também tá melhor, né? Então, cara, Overwatch, que jogo, Blizzard. Sério, que presente vocês deram pra comunidade com esse Overwatch. Sério, que coisa linda. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar aí o seu joinha, o seu favorito. E se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Nossa, enfiou um míssil ali no maluco. Ele tá vendo esteirinha até agora, velho. Deixa eu colocar uma carguinha de cura aqui. Caralho, ó, fica aí a dica. Eu não sabia dessa aqui não, agora que eu pensei. A sua carguinha de cura ali vai acompanhar o carrinho, né? Caralho, isso ajuda pra cacete, mano. Caralho. Bosta, já ter colocado em cima, me ferrei. Tá foda, tô na trocação insana aqui com o arqueiro de novo. Tomei uma ult na cara, jovem. Mas é assim, opa, fui ressuscitado. Fui ressuscitado e já com a ult aqui, ó. Só se liga. Olha que absurdo essa ult, jovens. Que coisa gostosa. Vamos aqui em cima, ó. Aproveitar que eu tô com a ult do Lúcio ainda. Cara, que jogador, que personagem gostoso, né? Ele é tranquilíssimo de jogar, muito fácil. Recomendo pra caramba pra você começar e, tipo, porra, aquele negócio. Meus amigos jogam, Patife, comecei há pouco tempo. Ainda mais esse final de semana que liberou mais ki. Se você pegou uma ki das novas aí, pede pra nerfar, noob. Vaca, matou alguém, ficou, recuperou o robô. Ah, cacete. Beleza, galera, eu acho que deu pra entender mais ou menos como é que é o funcionamento do Soldier. Isso conclui mais um episódio do nosso guia. Eu queria agradecer o apoio de vocês, o comentário é sempre muito legal, o feedback é absurdamente positivo. Eu vou tentar organizar uma playlist, lembrar de organizar uma playlist. E lembrando, no próximo vídeo então aí temos ou o Ninja ou o Reaper pra trazer pra vocês. Beleza? Muito obrigado mais uma vez pelo apoio, galera. E espero vocês em uma próxima. Um abraço do Patifão. Caralho, Hila. Só atira ali, ó. Tirei minhas bombinhas, mano. Ah, caralho, sério que o maluco matou pelas costas? Eu acho que foi, hein. Ah, não, foi o arqueiro mesmo. Caralho, esse arqueiro é muito foda, né? O Rose é muito legal. Enfim, galera, muito obrigado por terem assistido esse vídeo aqui. Beijo no popote, desculpem pela confusão aí da conexão, mas realmente eles estão fazendo alguns testes porque esse final de semana mudou aí tudo, né? Teve mais 15 e tal. Então é isso aí, galera, muito obrigado. Espero vocês na próxima. Vamos lá, Patife, não deixa, não vamos acabar com essa ult parada aqui, não. Tá, agora fodeu. Só corre, nego. Ai, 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 ai. Caralho, é isso aí, muito obrigado, pessoal. Beijo no popote, até a próxima, fui.